João Antônio de Lázari era um dos filhos mais velhos de Luigi e Fiori Toni Dandel de Lázari. Por volta de 1919, João Antônio casou-se com Maria Berti. Logo que casaram, com a ajuda dos pais, compraram um pedaço de terra na linha Três Reis, que pertencia ao distrito de Relvado. Em 1940, nasceu o filho caçula, Gentil de Lázari. Aos 14 anos de idade, foi para o seminário para seguir a vocação religiosa. Em 1954, os pais João Antônio e Maria decidiram vender a propriedade e morar na Vila de Relvado. O novo proprietário da terra era uma pessoa conservadora, com as coisas do passado. O lugar onde Dom Gentil nasceu ainda hoje está conservado, como se fosse nas décadas de 1940 e 50. A plantação fica junto aos bens da propriedade, como faziam os pioneiros imigrantes italianos. Em 2002, a casa original foi substituída por essa, o porão de material e a casa de madeira. Aqui o tempo está parado por mais de 80 anos. Essas fotos foram tiradas dia 13 de fevereiro de 2024. Scolpita in un tronco d'abete un bel pastorello. Dall'altare di quella cappella lei guarda la valle. Poi qualcuno colori e pennello l'ha un dipitturata. Ora il simbolo di ogni viandante che passa di là. Madonnina dai riccioli d'oro, stai pregando su di me per chi? Per quell'uomo che suda in un campo, per la donna che soffre da tempo. Tu d'estate sei lì sotto il sole, nell'inverno tra il gelo e la neve, al tepore della primavera, circondata dai fiori sei tu, ti lo direi. Essa era a estrada que levava os membros da família para a roça. Em 1968, o Gentil de Lázari foi ordenado padre. Em 1994, foi ordenado bispo. E em 2022, ele faleceu. Junto à Igreja Matriz de Relvado, foi construído um memorial e uma estátua de Dom Gentil de Lázari, em honra aos trabalhos prestados junto às comunidades no Rio Grande do Sul e no Mato Grosso. Em fevereiro de 2025, será inaugurado a Rua Dom Gentil de Lázari, que irá fazer parte do caminho da fé e devoção.